bem-vindos, serão muito bem-vindos a mais um vídeo. E é o seguinte, no vídeo de hoje eu vim trazer pra vocês mais um episódio da nossa queridíssima série Minecraft Fazendinha. Estou aqui junto com a Flox. Eu, tudo bom? Tudo bom? Dia. Tudo bom, Flox? Tudo bom. Vocês assistiram o vídeo de ontem? Ah, sim, galera. Pra você que não viu o último episódio da série, sei lá no canal da Flox. Se você não viu, você tem que acompanhar, galera. A playlist da série tá na descrição desse vídeo. E lembrando que sempre é um episódio no meu canal, um da Flox. Ou no meu canal, ou no da Flox. Então, mas o último que saiu... tem que se inscrever pra não perder. Tem que se inscrever nos dois canais pra não perder nenhum episódio, nenhuma notificação. Exato. Tem que deixar o like pra receber a notificação, porque o YouTube é meio chato. E ó, eu e a Flox, a gente posta vídeo todos os dias. Então, sempre entra no canal das duas todos os dias, porque sempre vai ter vídeo novo, né não, Flox? Exatamente. No canal de uma, no canal da outra. Exatamente. E assim por diante. Só vamos então, galera. Ó, no último vídeo a gente teve um problema, Flox. A gente teve um... Aê, boa! Botamos um painha na nossa casa. Mas isso não é um problema, isso é uma coisa boa, né? É uma coisa boa. Só que o problema é que a gente perdeu a nave, a última nave que levou toda a população pra Marte. Ou seja, só tá eu, a Flox e os animais nesse mundo. E mais uma pessoa. Uma pessoa? Sim. Quem seria, Bibi? Conta pra eles, Bibi. O Leak, infelizmente. Infelizmente. Sim. O Leak, pra você que não sabe, galera, é um vilão do Minecraft, exatamente. E ele deixa marcas por onde ele passa. E a marca é exatamente essa cruz aqui. E a gente, enquanto a gente tava tipo, a gente nem tinha feito a casa ainda. A gente encontrou. Na verdade, a gente só se tocou. Não é não, Flox? A gente só se tocou porque tinha uma cruz aqui. Porque a gente leu os comentários e vocês comentaram: ah, a Flox caiu numa cruz, a Flox caiu na cruz do Leak. Juro pra vocês, vão no vídeo e vejam os comentários. Eu fiquei com muito medo. Eu fiquei com muito medo, sério. E aí logo depois a gente recebeu essa carta do Leak, que na verdade não é do Leak, era do Aldeoncio, que tava aqui na nossa... No nosso bagulho de cartas. E aí a gente foi lá, só que a gente perdeu a nave, galera. E todo mundo foi pra Marte e deixou a gente sozinho aqui. Então agora a nossa missão vai ser o seguinte, Flox. Eu quero assar minha comida. Cadê comida? O carvão? Achei. Tem. Ah, uma coisa que eu esqueci de falar é que eu dei uma reformada aqui na nossa casa, né? Então a nossa casa agora tem um lugar melhorzinho pras camas. Os baús estão todos separadinhos com as coisas. Olha só, tem... Tô vendo. Minérios, blocos, ferramentas, tem tudo, galera. Eu arrumei tudo. Eu sou uma pessoa eficiente, Flox. Uma pessoa organizada. Eu sou organizada, mano. Enfim, mas essa aqui, essa casa tá meio pequena, velho. A gente precisa começar a encontrar o lugar certo pra nossa casa, começar a arar, capinar o terreno, né? Sim. Porque a nossa casa vai ser enorme. Sim, grandona. Essa aqui é só a nossa. É só o nosso lugarzinho onde a gente tá passando as férias, né? Não? Cabaninha. É, cabaninha de férias. Cabaninha de férias. Da cachoeira, cabaninha da cachoeira. Olha, sério, porque a nossa casa na árvore tá tipo um absurdo. Tá linda, tá maravilhosa. Ela tá chique. Tá linda demais, olha isso, galera. De longe, o que não é muito legal é. Bibi, tem um bicho ali, ó. Que tem foi? Um elefantão debaixo da árvore, ali atrás dele de você. O quê? Tem um elefantão aí. Fuckies! Bibi, a gente tem que adotar ele. Eu nunca tinha visto um elefante antes, Flox. Vamos adotar ele. Ele falou comigo. Eu juro. Bibi. Hã? Elefante não fala. Não, mas ele não falou, ele fez tipo... O quê? Eu juro, mano, eu ouvi. A galera do vídeo ouviu. Olha, ele tá falando de novo. Agora ele fez... Tô Oi? Falando, mano. Fala comigo também. Fala com a Flox. Quer ver? Espera ele falar. Senhor... Elefante? Ele tá tímido. Ei, ele não quer falar comigo. Senhor elefante? Ele não gostou muito de... Ah! Ouviu? Que susto! Olá, mano, ele tá mexendo tudo... Como que chama? É a trompa? A tromba? Tromba. E as orelhas também. Bibi, tá ficando de noite, eu não quero ficar aqui, não. Mas e o elefante? Mas ele tá vai dormir aí, não vai, não? Ele vai dormir aqui? Mas onde que ele vai dormir? Tá, ele pode dormir debaixo dessa árvore aí, eu acho que aí ele tá seguro. É, vamos empurrar ele pra... Aqui, vai, amigo, vai, aqui. Vai. O elefante. Tá, vamos deixar onde ele quiser. Ele rosnou, Bibi. Ele gostou da gente, eu tenho certeza. Olha, ele gostou da gente. Eu vou deixar uma tocha pra você enxergar aqui a sua casinha. É, essa aqui vai ser a sua moradia, tá bom, senhor elefante? Por enquanto, né? A gente pode fazer uma casa pra ele. É.
Ele, a gente vai fazer uma casa pra ele, com certeza. Afinal, a gente tem que salvar os animais. E Flux, tá vindo zumbi. Vamos voltar pra casa dormir. Ai, tá vindo pros dois lados. Corre pra casa que a gente tem que dormir, Flux. Corre pra casa. Calma aí. Pronto. Vamos dormir. E amanhã de manhã, Flux, eu não sei você, mas eu quero fazer uma casinha pro elefante, mano. Vamos fazer? Sim. Aliás, vamos a gente... Vamos construir? Vamos, vai. Dorme essa aí. Essa cama é minha. Show. Obrigada. Bom dia! Bibi! Bibi! Ai! Vai! Acorda! Eu vou jogar água em você da próxima vez. Não, para! Parou. É promessa! Promessa não! Será que a gente tem que dar banho no elefante? Banho no... daquele tamanho? É, dá banho nele, tem que jogar um balde d'água. A gente pode levar ele pra cachoeira? Vamos levar ele pra cachoeira? Mas como? Tá, a gente tem que arrumar um jeito. Será que a gente consegue levar ele na corda? Não sei. Eu vou lá ver se ele tá lá ainda. Vai, vai falar com ele enquanto eu vou pegando comida aqui, que eu não sei. Você... Aliás, eu vou pegar na sortinha. Vou pegar na sortinha. Bom dia, seu elefante. Tem um creeper aqui! Não, salve, elefante! Flux! Salvei. Salvou? Salvei. Ufa. Caraca, deve ter sido o Lee que botou esse creeper aí. Era aí. Um creeper explosivo. Tipo, ele era tipo zumbi, que dropou TNT, estranho. Que esquisito, mano. Certeza que foi o Lee que colocou. Mano, eu tenho o Lee... Flox, a gente tem que sair logo daqui, eu tô falando sério, mano. Olha aqui, ele dropou duas TNT, ó. Que louco. Nossa, que louco. Tá, a gente tem que tomar cuidado, Flox, que você tá vendo? A gente, foi só a gente criar uma amizade com o elefante que o Lee viu e já botou um creeper pra querer matar ele. Exatamente, eu vou catar os moranguinhos aqui. Pega, pega tudo, que eu tô colhendo tudo aqui também. Olha só, as rabbits. Aqui tem até feijão, Flox. Tem feijão. Tem feijãozinho, vou comer um feijão. Nom, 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 nom. Mano, o feijão, ele enche só meio. Será que não dá pra fazer uma feijoada? Mano, eu acho que a gente tem que começar a cozinhar, Flox, só que eu só quero comer. É porque assim, eu sou o Masterchef, tá ligado, né? A gente tem que cozinhar só quando a gente vai à cozinha. Exatamente, bonita. Exatamente, mano. Eu não cozinho em qualquer lugar, sabe, Flox? Nem a gente eu. Só vai cozinhar quando a gente tiver a nossa casa e uma cozinha belíssima, tá bom? Tá bom. Tá bom. Muito obrigada, muito obrigada, muito obrigada. Olha, já a gente já tem tanta semente, mano. A gente vai expandir tanto a nossa horta, vai ficar a maior horta do Minecraft. Vamos guardar todas as sementes. Sim. Então vamos lá. Já tá fazendo enorme. Vamos lá, galera. Eu já meio que comi bastante aqui. Eu quero voltar lá pra guardar os alimentos. E logo depois, a gente já tem que pensar em blocos. Pegar blocos pra gente construir a casa do senhor elefante. A gente tem que dar um nome pra ele, Flox. Como seria a casa de um elefante? Eu acho que elefante gosta de coisa tipo estilo meio safari. Sabe? Sim. Mas então vai ser tipo um cercadinho com umas árvores de safári assim. É, acho que pode ser isso. Que é o habitat dele, porque acho que ele não gosta muito de telhado, essas coisas. É, tipo, ele gosta... Aliás, ele é tão grande que, sei lá, ele vai querer se espreguiçar e vai ficar muito apertado, né? Pois é, acho que ele vai quebrar, derrubar o teto. Pode ser que tenha um teto num cantinho assim pra ele não pegar chuva e tal, mas não tudo. Tá bom, tá bom. Então, Flox... Eu tô aqui com ele. Tá bom, eu vou levar alguns blocos que eu encontrar aqui, olha só, tem bastante madeira. Eu vou procurar, sabe o quê? Uma savana pra pegar aquela árvore. Aquela árvore, aquela árvore de safari, né? Aham. Uhum. Tá. Pra gente poder plantar na casinha dele. Tá bom, Flox. Então eu vou pegar madeira aqui também pra gente construir o cercadinho dele, tá bom? Certo, eu vou procurar aquela árvore. Eu não sei se eu tô indo pra um lado que tenha, mas eu vou procurar. Procura, procura que a gente tem que fazer uma casa mais bonita de todas pro nosso senhorito elefante. Aliás, Flox. Qual o nome dele? Exatamente, cara. Como você vai chamar ele de elefante não é legal. É, não é? Tipo assim, você vai me chamar de ser humano? Ah, senhorita ser humana? Senhorita ser humana? Não, não dá, né? É tem Bibi. Que ser, tem que ser Bibi. Tipo, ele... Ó, eu tô falando com ele aqui, ó. Eu quero falar com você, cara. Não vira a bunda pra mim, cara. Calma aí. Senhor elefante, ou melhor... eu quero saber o seu nome. Como ele quer se chamar? É, parceiro, parça. Como você quer que a gente... Olha, respondeu! O quê? Ele fez... Então o nome dele vai ser...
Não. Eu falei, senhor elefante, aí ele falou... Ó, cara, que nome você quer que a gente te chame? Tipo, qual é o seu nome, parceiro? Ele respondeu? Ele? Não, ele não, tio. Ele é um nome esquisito pra elefante. Só porque chama elefante, tem que chamar ele. Se a gente falar... E se a gente chamar ele de Ale, o elefante? Ale? Ale! Legal! Ale! Ah! Gostei! Ale! Ale! Mano, ele chama... Ale, ele respondeu! Ele gostou do nome, Flux! Bibi, eu achei um terreno enorme, maior do que o nosso aí. Tipo, grandão? Muito grande. Beleza. Mas a gente também não pode fazer o nosso terreno longe da nossa casa, né? Porque senão a gente vai perder a nossa casa. É, exatamente. Senão a gente vai perder ela de vista. Eu não tô achando a savana. Não tô achando? Nossa, eu voltei pra casa. Peraí, por que eu voltei aquele pra casa? Terreno, no caso, era da nossa casa? Era da nossa casa. Nossa, ele é tão grande que, tipo, ele emendou com o outro. É, velho. Ó, o Ale, ele tá perto da nossa horta, acho que ele vai se alimentar aqui da nossa horta, galera. E ele gostou do nome dele, como vocês podem perceber, o Ale curtiu, né, Ale? Né, não? Olha, ele mexeu a orelha, Flux. Ele mexeu a orelha, ó, mano, é muito bonitinho. Ele é simpático. Ele é bem simpático, mano. Tá, então a gente já sabe o nome do nosso elefante, que é o Ale. Então a gente tem que fazer uma casinha pro Ale, cara, porque ele merece, né, mano? Ele é muito simpático. Exatamente, eu não sei se eu vou conseguir encontrar a árvore certa. Se eu não conseguir achar, a gente cria uma, a gente transforma uma. Sim. Então, galera, a gente já tem o nosso elefante, já demos um nome pra ele. Agora, no próximo episódio, a gente vai ter que, tipo, vai estar... Na verdade, a gente, como são várias casinhas de vários animais, vai ser meio que uma surpresa. Então, se... Ai, Flux! O quê? Caí no buraco do Link. Ai, me tira daqui. Ah, não! Alguém me tira daqui, Flux. Eu não posso quebrar nada aqui. Eu tô aqui com você! Flux, me tira daqui! Calma. Para de pular! Não! Já calma, deixa eu botar um bloco aqui. Vai. Sai daí! Ah! Vai, bate em mim! Bate! Você não vai pular, você vou, vai... Vou sim, eu tenho certeza. Vai! Pula! Ah! Vai, coloca o bloco aqui! Para de destruir o buraco do Link! Eu tô botando bloco! Sobe aí! Pronto, arruma. Pronto, a gente não mexeu em nada, Link. Não mexeu em nada. Não cai... Nossa, achei que você ia cair de novo. Então, galera, como eu ia dizer... Se fosse por mim, você ia ficar presa ali, você é maluca? Você me salvou, Flux. Muito obrigada, viu? Ó, toma, alivia aí, eu não sei nem o que é isso. Nossa senhora, que medo. Enfim, galera, como eu ia dizendo pra vocês... Como vão ser várias casinhas de vários animais que a gente vai fazer, vai ser meio que uma surpresa. Então no próximo episódio que aparecer no canal da Flux, vocês vão ver aonde e como ficou a casinha do senhor Alexandre, beleza? Alexandre, né, mano? Ale. É o Ale. Ale. Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, mete o dedo no like, se inscreve no canal da Flux que tá aí na descrição. E não esqueça que também vai ter o meu show musical, então clica no primeiro link da descrição e garante seus ingressos. Já tem São Paulo, Campinas, Belo Horizonte. É isso, eu tenho que cantar isolados, né? De lei. Mas enfim, é isso aí. Um beijão pra vocês e falou! Tchau! E aí, gostou do vídeo? Não sai daqui sem deixar o like, hein? Se você é novo aqui no canal, se inscreva pra assistir outros vídeos. Esses aqui são outros vídeos que eu separei pra você assistir. É só escolher um, tá bom? Tchau!